Just wait for the friends to come. Yesterday we won like 5 games in a row. Wow. Yeah. That's cool. I see the game before we play together. The Rosa, you know? She's cheating. Ooh, which girls? You know, we guys, we have a we knocked down we three guys knocked down by a man. The gun he used was a Rosa. Oh yeah, yeah, I know. He was cheating, right? Yeah, yeah. Oh, did you report? Yes, I got report. Oh, that's why. Yeah, it was cheating because I knocked like 3 guys at the same time is impossible. I mean, you can do that, but there's no way. We killed a lot of people at that game. Yeah, that game we killed. I think we killed like a 25 or something. Yeah. Deixa eu colocar na multi-steam. Ali, galera, beleza? Tem um carinha que eu tava jogando com ele aqui até de ontem. Ele joga bem até, mas... Yeah. Where do you wanna go? Let's go right there. Okay. The other 2 guys, they're from China too. I think Shanghai. They're good. I come from China too. Oh. Why you didn't speak Chinese with them? Okay. 听得到吗, 兄弟们? Yeah. Well, why don't you speak Chinese with the other guys? Okay, that's cool. But I can't speak to them. Oh, okay. I need shotgun. Por que tá jogando melhor que a holográfica? Aí. Push. Push, push, push. Let's go. Vamos, 兄弟们. Eu sou 外国人, 别跟我讲汉语, 行吗?
该听得懂吗？我听得懂个啥呀？听不懂。英语。Here here. Here here. 他很猛的，跟他冲过去。Let's go push.Turn down. By the front door. Am I healing? Hold. I think there's more in here.He killed the other guy. No, no bad. More, yeah. How do you know him? I can't see. I hear footsteps. Wow. I knew, right here. He's cheating. He must be cheating. Yeah. He used the SKS. On you?Yeah, he must be chin. SKS 全中 It's cheating. Oh my god. How do they use SKS? You know.Yeah, they're new over here. I was looking for him. Look, he's cheating, cheating, cheating. He's cheating. Man, how does that be? Want smoke? 除非我们三个一起打。Look, he's cheating. He's cheating. He's cheating. I'm safe if you can get me. Okay. Gotta fall back from those cheaters. Oh, what? Visit. Okay, bro. Sorry. Cara, nós pegamos dois cheaters, velho. Aquele ali tá cheatado, mano.Look, he's cheating. He's cheating. Oh my god. Cara, cara, é uma sabia. Mano, os caras tá muito cheatado, velho. Tô cheatando. Mano, você viu que HS que o cara dá, mano? O cara só dava HS.Eu só acertava HS. Tem muita gente usando hacker nesse jogo.
Pô, o chinesinho não tava aí, velho. Não foi com esse cara aqui, não. Esse cara joga mais ou menos até. Os outros dois lá jogam bem, mano. Estão entrando. Vou mandar mensagem pra ele no Discord. Nossa, muita coisa aberta. Aí foi. Ontem na final da partida a gente pegamos esse carinha aí. A gente tava jogando junto. Só que porém, cara, ontem a gente pegamos um cara da Grosa, cara. O cara noqueou no estreio de uma vez só, mano. Tudo headshot. Aí ele reportou, ele falou que foi o reporte. That guy was cheating, for sure. Yeah. Once I open it a little bit, he give a headshot. It's for you too and for the guys too. My god. Yes. You know, so many people they play this PUBG and they buy some cheating things. Shooting stuff in this game. Oh really? Maybe, yeah, maybe one or two daughters. I didn't know that. Why are they doing that? Like they buying, cheating for what? I don't know. It's because it's hard to require, right? That's why they do that, right? Maybe sometimes they were cheating before, and then they think this game is not equal to them, and they buy some. That's crazy. Even somebody like that, like the game we played before, and they think, oh, why not? Yeah, I think they're bad in recoil. Like they pretty much bad, you know. It's hard to hold the recoil, so that's why they're using hack and cheating. I've been seeing a lot. There's those games like I couldn't even win. Because of the cheating. Yeah. That's okay. It's okay for me. Yeah. Choose where you wanna go. Mano, a gente colamos no pecado, velho. Só fazer a limpeza na galera, velho. Yeah, let's go. Onde os caras caíram no pecado, né, velho? E nascendo patrão. Mas a gente morreu ali, como ali. Mas no pecado ali fizeram uma limpeza, mano. Os caras fizeram limpeza mesmo. They're two with us. Right side, right here. I'm gonna go to this house right here. Okay. Oh, uma coisa que eu aprendi com os caras também, velho, é não dar loot. Ficar dar loot pouco e rushar nos caras, mano. Os caras davam muito pouco loot, mano. Os caras chegavam nos caras. Ok.
Foda que o carinha lá, ele não usava sniper, velho. Ele usava muito pouco, ele só usava shotgun, velho. Ele chegava perto dos caras e arrochava o shotgun, velho. Levava todo mundo. Deixa três. If you see a shotgun, let me know. What's a shotgun? I need one. Is this one? Yeah. Believe so. Let me see. To be honest, I don't know how to use the gun. Use the shotgun. They're the best. They're the best this game. So where should we go? Should find him or? We find some team. Let's find Timmy Rush then. Não era eu jogando, parece... Ah, não é não, velho. Quer dizer que não, os caras são muito bons, mano. Deus do céu. Quero mentir, não. Os caras não caíram, velho. É muito difícil os caras caírem, mano. A gente ganhou 5 jogos seguidos, mano. Os caras não caíam, velho. Os caras iam... Um ia com a 12, eu ia acompanhava ele com a 12, e o outro chegava com a metralhadora. Somebody else here? I don't know. Okay, look what I got. You were searching before. I'm doing collective emergency. Okay. Let me see these guys. Someone is behind us in the blue point. Cara, não sai dali, velho. Leave it there, leave it there. Come. Holy moly. Ah, já matou, nice. Let's play me, you versus squad. It's better. Play with these people, they're bad. He's level 44, look. Yeah. Mano, esse cara é muito ruim, velho.
Nossa, matada de bola. Yeah. I text to him to see if he come to play. So probably we have more chance to win. Yeah. We're playing with bots. Maybe. Yeah. Maybe. Olha que jogar squad também tem que ter alguém bom ali, entendeu? Dois de boa, mas tem que ter mais um ali, velho. Tem gente aqui embaixo já. There's a lot. Yeah. Two Australians. I'm gonna go on the mark. Yeah, I'm going to mark too. Where mark? Right there, man. Right here, hold me. Push. Nice, nice. It's an arm. Scope. Right here on me. No. Push. No, I don't think you need scope. You need kill, man. That's what you need. Here, take his scope. Okay, I got it. I got it full time already.
Super here. Right here. Let's go upstairs. Here. Here. No, I thought I heard somebody. I see. Where? On the roof. Oh, he jumped down. Já foi direito. Manda um alô pro Thomas Turbano. Turbinou você, o Thomas? Beleza. Tal pro Thomas aí, que turbinou o Lucas. MC, where are they? Yeah, let's go. Eu não sei quem é o vento. O pai tá onde jogar um lobo sanguinário. Mandou um alô. Alô! Mandei um alô aí. Coloca legenda aí, não. Turco. É, Primo Squad. Right here. Okay. Oh. Just near the nest. Yeah. Tem gente aqui do lado. Is someone? Where? Okay. Where? Where? I got a fresh.
If you're afraid here. Right there. What? Come right here. Come right here. I can't get in there. There are people everywhere. Right down my mark. I see. Oh my god. No, behind you, one. Behind you. It's red. Let me crawl. Go away, man. Come back. I'm gonna help you. Oh no, god damn it. All yours, man. All yours. Right here with me. Ah, cara, muito bom, hein? Oh my god. Level 2, hein? Gringo ruim da porra, Kai. Daniel muito melhor. Chato tá mandando um abraço, cara. Aprende aí como que se joga, velho. Carinha muito, meio ruimzinho esse carinha aqui. Mas dá pra jogar de boa com ele. É nada, mano. Eu caí ali e eu deitei um, mas eu só sei que eu caí do outro porque o cara tava na esquerda, velho. Por isso que eu caí. Então não ia cair, não. Chachata. Entendeu como é que é o jogo, cara? Você pega a 12, mano, chega perto do cara, não tem como. O cara até fica nervoso, mano. O cara não tem como sair fora. Você viu ali? E tem que abrir bastante o jogo, velho. Pois é, mano. Só que o problema é que tinha um cara na esquerda. Yeah, when you heard the footstep, I heard the footstep and they gave a pre-fire, okay? What did you say, bro? I know. No, it's number two. Number three, man. Number three. When you see, yeah, we heard the footstep and they gave a pre-fire. That one, you could have easily handled the game. I know your main, miss. If I hear the step, I can shoot at the first time right now, right? Yeah, just get a pre-fire. I don't have to wait for him. No, just give it, yeah, just press the button, man, and keep shooting. Okay, that's... Yeah. Jogando tá prometendo pra aprender. Vamos aprender, velho. A Dodds fez... Tem, vai. É bom, mano, jogar de 12. Ok. Let's go right there. I want to see. Yeah. Pode que o cara pinou também, mano. Só que não consiga deitar na última bullet. Wait the enemy here for you, so we can fight up, right?
Yeah, just push, man. If you see enemy, push. Vendo umas aulas. Você tá vendendo umas aulas então? Aula com o Diogo é mestre, velho. O Diogo é mestre da aula, hein? Esse não cara. Pera, mano. Agora que o computador dele vai estar bom, né? Yeah, yeah, no, there are no people. Ah, vai dar meu loot onde que eu tô, velho. Pai fala. Acho que nunca falha, velho. Sacou? Yeah. O holográfico tá melhor, mano. Juro pra você, eu tenho bastante dificuldade de recuo, velho. Mas a holográfica, ela ajuda bastante você a concentrar na mina. Where? Somebody in this town. AI? Yeah. The second floor, second floor, second floor. Enemies, enemies. Where? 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 Push, man. Here, with me. Yeah. Push. Push. Make me laugh. Go. Push, man. Push. Let's go. Push. Come. Where are you? I'm downstairs. Yeah, how are you going? Second floor or third floor? Third floor. Nice. Oh. Finished? Yeah. É mochila, velho. Ah, preciso que mais. What is? Oh, nothing. Just this. Ele ficou balançando muito pro lado. Eu vi um punho. Who shot me? Alright. You got test? Maybe. Six time scope right here. Okay. This is dumb. Point you in. Let's go there. Let's get a car, go there.
They're here with me. Push, push, push. I wish. A botch. Da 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 da. Você é uma vertical. Só ia fazer a minha visita mudar sexta e sábado. Será, cara? Chave da nova mansão. Ah, tá. Você vai pegar a chave lá da nova casa? Fiz todo. Oh. Beautiful shot. Caraca, que firmeza, hein? Let's take a car and push it there. You gotta take a car. He's there. Yeah, we gotta push. Where? Ready. Ah, filho da puta. Esses quadros são muito ruins, mano. Pá, pá, pá. Oh, obrigado, Richarlin. Tá com partida na live, mano. Obrigadão mesmo, hein. O cara levou tudo. Pois é, velho. Os caras são muito ruins, mano. É que jogar aleatório é difícil, né, velho? Se achar uns caras bons mesmo, que, tipo, você não precisa se preocupar ali atrás, que nem eu tava ali atrás, entendeu? Ah, eu não preciso se preocupar, tô de boa, tô pegando aqui, marcando outro cara, entendeu? Que é foda squad, velho, você tem que sair rushando, mano. Se você não sair rushando, vê um outro cara, marca por detrás e pega, velho. Os caras são ruins também, mano. Aí não tem como, né? Eu podia ter levado aquele cara ali, só que eu tava levando tiro do outro lado lá, cara. Dobar item. Deixa eu ver se o chinesinho tá aqui.
Yeah, random people is hard sometimes. I'm waiting for him to come. It's hard. I don't know how to say that, but the guy looked me down. Yeah, yeah, because, yeah, it's hard to tell you. Nem sabia o que fazer. Olá. That's what I got. That's it. Nothing else. Sem chamar. A letra Chinese? Yeah. Olha o level dos caras já também. Mas aí, ó. É difícil, mano. É muito difícil você pegar um time bom, velho. Bom mesmo. Eu peguei ele que deu sorte, hein, velho, ontem. Ali, foda-se. Ali é mansão? Acho que é, né? Vou começar a puxar sozinho, mano. É muito ruim. Opting with us. Yes. Where? Left. Oh gosh. Ready? Push, push, man. With what? Gotta find a gun. On that. Let's go push. Hey, behind us. Okay, let's go. Let's go. Get in. Get on. Bot. Did they push into the original house? I don't know. Let me get more ammo.
Tem arma. Tem bala. Alright, forget it. Next house. They're in with green. With the green? Is it with the green? Yeah, green's saying he's in their house. Okay. Where? No, nobody. They're gone. Hiding? Think so. No. Nope. I mean, green was marking it, so I figured he was over there. No, man. O cara tá aqui, né? All right, let's go. Yeah, for you. Try to find a car, a vehicle. Yeah. Dinner now. Get the come, man. All right, he say dinner now. He's eating. Supposed to be a car running here. No car. No vehicle. Galaxy car is good to me, man.
yeah, we're boned, huh? Yeah, pretty much. Oh, we should get that good in. And we need probably a car right here. Oh, people. Far away. All right, let's go. Come on, bro, I have no jinx. Too much, too high. Keep going. No, the other direction. On my mark, orange. Orange mark. Alright, let's go. What? Okay, that was less cool than I thought it'd be. Yeah, go to orange. Lucky. I think I killed two. I know. They're coming back. Come back around. No, just shoot it. Keep shooting with the gun. Let's go. Let's go. Again, 8-0-93. Remember, we kill him last game.
Push, push. Oh, no. I like that, man. You're pushed too much. People here? It's on James. You guys ready? Go to the car. Let's go, let's go. Come, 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 everybody. Let's go, let's go. Where are we going, man? Let's go, push, push. Where are they? More mark, right there. Orange mark? Yeah, yeah, let's go. Orange mark, right here, this house. Let's go there, my mark, but okay. Let's go. Let me get rid of this. Just as number 3 and number 4, they don't come here. In the second floor. Take care, they're right. Okay, in a second. I'm not in a circle. Nice. Let's go push. Nice. Right in the fucking face. Yeah, we gotta push, man. Told you, push. It always works. I got no painkiller. Give me some painkiller, please. Yeah, right here. Oh my god. I got no painkiller. Right here. Let's go. Get a car, let's go. That car sucks. You drive, you drive. My mark, right there, my mark. Orange mark. Come on, dude. I don't know what. Get me in there, go, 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 go. Go.
Yeah, I saw it. When you go, make a right, man. All the way right. Go right, go right, right. Yeah, make a right, make a right. Right. Yeah. Good job. Go my mark, right there, orange mark. Caraca, às vezes... Eu não gosto de ser líder de jogo, não, mas às vezes quando tem que ser líder, velho. Stop at this house, right, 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 right. Yeah, should be good. Anywhere should be good around here. Yeah, this house, this is good. Yeah, I'm out of gas. Okay, no problem. Mano, eu vejo sniper e nem quero pegar mais, mano. Acredita? Nem importa pra mim sniper mais. Só 12 agora, velho. Are coming? Yeah, green. No, it's green. He showed up. Okay. Gotta go. That's not green. Can't find me here. In the house. Yeah, let's go. Push your hand. In the garage. In the garage. Just one of them. He's outside the garage. Okay. In the back of his truck. Back of the truck. Sorry, guys. Thanks. Shotgun never miss, man. Where's the motorcycle? Let's go far. Mas deveria marcar o veículo onde que tá, né? People right there. People there. Two people. We gotta go. Where's... Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, come. Ish. Oh, no. I was gonna stay there then. I threw that.
He knows you're there, dude. Cook a grenade. I think it's go large. Foda, né? E o foda é que eu dou dois tiros de 12 e o cara não cai. Muita medalha. Cara, eu não entendi como que aquela tier de 12 que eu dei duas vezes, cara, não pegou maluco, mano. Não pegou mesmo. Caraca, o cara tá jogando esse servidor, velho? Talvez vai dar foda. Eu versus squad então. Vamos ver se eu tô podendo jogar mesmo. Mas não tem como, agora você chega perto do cara, velho, de 12, mano. O cara pode estar do lado da esquina, aqui, o cara pode estar ali ou aqui. Se eu dou dois tiros, é pra pegar, mano. Gozado que aqueles dois tiros não pegou o cara, né? Ah, não tava vendo essa hora? Eu levei três malucos ali. Tem um aí, depois eu passei outra casa, eu levei outro. Só que no terceiro, velho, eu dei um tiro de 12 duas vezes. O cara não caiu. O outro ali eu consegui levar, velho. Eu caí fora e consegui levar o cara. Tem uma boa jogada ali, cara. Eu vi que ele gastou todo o bullet dele. Então peguei, saí fora, fui pra esquerda, peguei ele. O cara não esperava que eu tava de 12, né, velho? O cara não esperava que eu tava de 12. Eu só queria atacar a minha. Mano, já foi chá é 12 agora, velho. Não tem como. Esse negócio de ficar tirando um no outro aí... Puta, é muito difícil. Esse negócio é 12. Certeza que você vai levar, velho. Eu vou ver esse squad. Terminal. Cai bem aqui, ó. Aqui no fundo.
Yeah, it's been kind of fun. Vê se o chinesinho mandou mensagem. Tem uma hora ali que eu levei os caras de carro também, velho. Levei os dois, mano, de carro. Pensei que tinha mais gente. Vou cair aqui, então, perto dos caras. E outro, pegou. Olha que tava sem vida. Preciso dar uma luteada antes de arrochar. Pegou outro. Beleza, então. Falou, fera. Cuida aí, mano. Tá no ouvido, cara. Se também você curte, deixa. Foi ali no cassino, velho. Vou ver se consigo chegar ali. Parte, galera.
Ô, louco, da onde que o cara me tirou ali, velho? Lobby de novo. Nossa, que uma dor, né, ouvindo? Fica da hora o carro, velho. Preta, acho que virou uma preta pela laranja. Cara, sai do carro, fica bugado o jogo, parece. Deixa eu ver onde que eu pego esse. Fica nas casinhas. Tem uma galera comigo. Isso é uma 12. Tá, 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 tá. Não, não é, velho.
Oh, Molly. Na direito. Ah, fish. Yeah, go to lobby training. You need it. I killed your team. Okay, now go training. Okay, loser. You're a level loser. Go loser. Talk. Game. I didn't know dead body talking. Dead body talking. Play a different game. Go training. É assim com os gringos, velho. Esqueci isso que eu tomei. Deixa eu entrar. Porém, um pouco difícil que ia pra mim agora. Não tô recebendo muito lag no jogo, velho. Botar esse cara.
Band, yeah. Anyways. Go train more, man. You need it. Caralho, cara, me deu cap duas vezes, velho. Tô no meio da safe, né? Deus dado. Mas tem tiro. Ninguém quer. Onde tá os caras, velho? Bom, é isso aí. Acho que eu vou ficar por aqui com a live. Falou, galera.